Olá a todos, sejam bem-vindos aos Dias da Bricolage da Leroy Merlin. Hoje temos connosco a Joana Laranjeira, do Oda Joana, que nos vai ensinar como é que podemos fazer um charriot de madeira e sermos nós próprios a construir, não é, Joana? Sim, senhora. Olá, Tânia. Muito curiosa com este projeto. Muito obrigada pelo convite. Sim, vamos fazer um charriot de madeira assim de uma forma bem simples. Eu desenhei assim uma coisa muito minimalista, mas tem aqui uma característica muito especial. Vamos poder desmontá-lo. Vamos montá-lo hoje e depois podemos desmontar, transportar e voltar a montar facilmente. Então é assim, o que é que eu pensei? Fazer tudo com o mínimo material possível, né? Assim, até com restos de madeira conseguimos fazer. Então vamos usar a mesma secção de madeira para fazer a estrutura toda e depois para fazer o varão vamos usar uma semelhante, mas circular. Até vou mostrar aqui. Então o que nós vamos precisar é isto e depois um bocadinho de corda para a estrutura, para fixar tudo muito bem. Eu vou explicar à medida que vamos fazendo. Eu já tenho aqui as medidas todas cortadas, as madeiras ripinhas todas cortadas à medida. O primeiro passo será... Aqui, nas nossas verticais, nós vamos ter estas madeiras que vão ser as nossas verticais. Quando eu falar em verticais, é assim, a lateral do nosso charriot, okay, né? Ok, tem de um lado e do outro, não é? Ok. E depois temos uma que vai conectar estas, que é assim uma horizontal. Para preparar aqui as verticais, eu vou até lhes fazer um furo. Vou pôr aqui, tentar arrumar. Um furo com esta broca de 20, que é para passar depois a nossa cavilha circular, para pôr os cabides. Então, vamos fazer com esta broca, eu vou medir. Ah, portanto, a cavilha vai servir para nós podermos colocar a nossa roupa. Exatamente, e vai conectar as verticais todas, de uma maneira muito gira. Já vou mostrar. Estou curiosa, vamos lá. Vou primeiro proteger a nossa bancada de trabalho. Eu gosto sempre de cortar, até vos vou mostrar porquê. Gosto sempre de perfurar, não é cortar, perfurar a madeira com alguma coisa por baixo. E assim, é ótimo quando temos outra madeira. Já te vou mostrar porquê. Queres ver? Vamos por aqui. Eu vou medir primeiro... Tenho aqui uma fita métrica e eu vou fazer os furos exatamente igual nas quatro verticais e vou, nas minhas medidas, será aqui o 16. Isto depois depende sempre do tamanho de charriot que querem fazer. O meu tem 1,65m, então esta vai ser a parte onde eu vou ter aqui 16, onde eu vou ter os cabides. E se queremos fazer outros tamanhos, temos que ajustar? Sim, depois no final, quando tivermos tudo pronto, vocês vão perceber que conseguem ajustar a altura do nosso bengaleiro, do nosso charriot, ou até a largura, vão conseguir entender que depende sempre das dimensões que vamos cortar agora estas ripas. É ótimo de fazermos estas coisas nós mesmos, conseguimos ajustar e personalizar o nosso espaço. Sim, eu acho que hoje em dia também as pessoas gostam muito de fazer elas próprias, não é? As suas coisas. Eu acho que sim, porque podemos sempre ajustar ao que nós precisamos, não é? E depois, se deixar de fazer sentido daquela maneira, imagina, um dia mais tarde, se eu não precisar de um charriot, eu posso usar esta madeira para fazer outra coisa. Então é assim, eu vou pôr um grampo assim aqui para nos ajudar a fazer este corte. Até te vou pedir uma ajuda, Tânia, que é apertares aí enquanto eu seguro aqui as madeiras. E vamos fazer esta furação com uma madeira por baixo, eu já vos vou mostrar porquê. Um para proteger a nossa bancada de trabalho, não é? E outro para proteger a madeira também. Queres ver? Quero. Eu tenho ali um furo que fiz já sem esta proteção para vos mostrar a diferença. Estou a pôr exatamente aqui na marcação e o que eu fiz foi marquei os 16 cm e marquei o centro aqui desta secção da nossa madeira, da nossa ripa. E vou perfurar. Máquina sempre no modo de perfuração, não é? De broca. Ok. Ok, vamos ver se ficou bem. Já senti aqui o cheirinho da madeira. Já, é logo diferente. Vou abrir para vos mostrar. Aqui. E agora? Estão a ver como é que ficou aqui a parte de trás? Agora vou-te mostrar um que tenho ali que não fiz assim, que furei mesmo de propósito para vos mostrar. Como é que eu fiz este? Eu fiz assim, fora da madeira, sem esta proteção. E olha a diferença. Ah, ficou aqui já instalado. Estala completamente a madeira toda. Nós, neste caso, vamos escondê-lo, porque nós vamos pôr as duas verticais assim juntas, conseguimos esconder. Se não, tínhamos que encher com madeira, que também corrigimos bem, deixávamos com que a pastazinha de madeira, sim, não é? E depois lixávamos. Mas pronto, sempre que furamos, até assim com estas brocas, para fazer uma furação, uma pré-furação para um parafuso, usar sempre uma madeira de baixo como descarte, vá. Vai perfurar as duas madeiras e a nossa vai ficar impecável. Boa, Joana, acho que foi uma excelente dica. Boa. Gostei muito. Então vamos agora arrumar aqui a casa. Vamos ter que fazer outra furação. Ah, então arrumamos. Este também tiramos já. E o que é que eu vou fazer agora? No outro limite da nossa madeira, nós temos neste lado, até vos vou mostrar, neste lado temos esta furação com a broca de 20, que é onde vai estar o nosso varão. E em baixo vamos ter que fazer também uma pré-furação para colocar a estrutura. Então eu vou usar outra broca. Esta vou tirar.
para os parafusos que vou depois pôr para fixar a estrutura. Ok. Vou medir também onde é que vou querer a minha horizontal, que vai dar aqui estrutura ao nosso charriô. Portanto, é sempre importante fazermos aqui as medidas, não é? Sim. E ficar assim todas certinhas. Que podem fazer um pequeno desenho primeiro, perceber as medidas que têm disponíveis no espaço. No espaço. Sim. Precisam de saber desenhar, é só ter assim uma ideia. Olha, vou... Para depois, quando estivermos a fazer, ser mais fluido. Uhum. Se não, também vamos fazendo, testando, corrigindo, tapamos buracos, voltamos a pintar, não se preocupem. O que interessa é fazer. Eu vou aqui achar também novamente o meio da minha madeira, porque vamos, para ficar tudo bonitinho, fazer no centro. Muito bem. E aqui vamos fazer exatamente a mesma coisa. Vou usar esta madeira aqui por baixo, vou-lhe fazer força. Podemos também usar o grampo e perfurar. Este vou querer perfurar de um lado ou outro da nossa madeira, por isso, sem medos, podem tocar aqui nesta. Ok. Ok, está furado assim de um lado ao outro e vamos fazer o mesmo passo nas outras três ripas que temos assim deste lado. Então precisamos de quatro ripas. Sim. Com estas furações. Igualzinho a esta. Tudo igual. Uma aqui em cima, no sítio onde nós queremos ter os nossos cabidos. Uhum. Eu pus assim, está mais ou menos 1,60m, depende sempre da vossa altura e para o que é que querem. Imagina que querem para uma criança, fazem isto mais pequenino, não é? Exatamente. E depois aqui eu fiz a 20cm, que é o sítio onde vai estar a estrutura, onde vai estar uma horizontal que vai conectar este lado com o outro lado do cabide, do charriô. Do charriô. Boa? Muito então, bem. Vamos repetir o processo nas outras todas. Temos aqui já a nossa última vertical perfurada nos dois sítios, não é? Portanto, já temos as nossas quatro partes, prontinhas, não é? Sim. Já não vamos precisar desta, eu até vou sujar aqui a casa. E vou pôr aqui. Portanto, fazer isto num sítio onde possa sujar, não é? Já sim. Estás aqui a dar a dica também. Limpa-se bem. Uma vassoura, limpa-se bem. É. E agora, o que é que nós vamos fazer? Estas aqui, que vão ser as nossas horizontais, não é? Que vão conectar todas estas verticais que nós tivemos aqui a perfurar. Uhum. Vamos ter que lhe fazer um furinho assim, aqui. Ok. Nesta vou-te pedir para agarrares. Aqui, não é? Exatamente, assim aqui, no topo da madeira. Okay. Vou-te pedir para agarrares aí e o que eu vou fazer é só encontrar o meio da minha secção. Isto depende sempre da secção que estão a usar. Nós estamos a usar uma que é 27 por 34, sim, mas depois depende sempre depende do que estão a usar. Do que a pessoa quer, sim. Não é? Pode ser mais pequeno ou maior. Medem sempre, eu agora encontro aqui o meio. Pronto. Quando encontrarem o meio, eu vou mudar a minha troca, porque agora é outra. E o que é que nós vamos fazer? Mais pequena? É maior. Maior. Porquê? Esta vai ser a parte que nos vai permitir que este charriô seja desmontável. Vamos usar uma coisinha, que são estas porcas de cravar. Vou aqui para vocês conseguirem ver. O que é isto? Estas porcas vão fazer aqui uma casinha para o meu parafuso depois entrar pelaquelas verticais e fixar-se nesta. Isto vai ficar aqui preso nesta madeira. A qualquer momento eu consigo tirar o parafuso e fico com esta madeira pronta a receber sempre que eu quiser. Fantástico. Uma pecinha Boa. Que dá muito Já jeito. Temos aqui um dos truques para demonstrar que é desmontável, não é? Então, aqui é só colocar a broca, está na mesma na posição de broca, mesmo assim no centro, com a parafusadora o mais direitinha possível para este furo ficar o mais certo possível e não sair aqui pelas nossas laterais. Tá? Tá. A distância tem que ser suficiente para o tamanho do nosso parafuso. Eu fiz assim um bocadinho a mais até para termos aqui margem. Ok. Pronto, e agora? Até vou já fazer neste. Como é que se coloca estas porcas de cravar? Temos que usar uma ponteira, que é esta coisinha que nos vai permitir colocar... Este é um adaptador, não é? Que nos vai permitir colocar esta ponteira igual aqui à nossa porca. Como é que se coloca? É só aqui na ponteira, como se fosse um parafuso, mas vai criar uma casinha para o nosso parafuso. É só assim. No modo de aparafusar, já não fizemos a furação aqui no modo de furação, de furação. É? De brequim, e agora estamos aqui no modo de aparafusadora. Ah, no brequim conseguimos ver se queremos furar ou se queremos... Sim, aqui. É por isso é que eu gosto sempre, esta máquina é ótima porque é muito versátil. Conseguimos perfurar a madeira e conseguimos aparafusar. Ok. Isso. A madeira e outros materiais. E outros materiais. Pronto. E agora é só... colocar assim e ela fica mesmo aqui assim cravada e agora consegues pôr um parafuso da mesma dimensão, não é? Aqui. Boa! Pronto, então agora vamos fazer exatamente igual no outro lado e na outra vertical. Vamos precisar de duas desta. Ok. Pronto, agora esta fase das porcas de cravar está prontinha, mas eu ainda quero fazer outra coisa aqui nestas horizontais. Podemos deixar esta já aqui, que é fazer uma furação
com outra broca, ainda um bocadinho maior, para depois colocarmos um bocadinho de corda. O que é que esta corda vai fazer? Vai segurar, não vai segurar, vai limitar a nossa, o nosso charriot de abrir, ou seja, ele vai chegar assim a um limite que não vai abrir mais. É um género de uma corda de segurança. E eu até aproveitei e escolhi uma corda bem sim, gira. Sim, porque isto agora sim, com madeira fica mesmo a condizer. Mas fica. E também podem mudar, podem escolher outro tipo, uma corda natural ou uma vermelha, fica muito giro. Portanto, também temos que escolher também a cor que quisermos e aqui personalizarmos exatamente um bocadinho, não é? Vamos sempre aqui a desenhar o nosso charriot. Eu vou colocar esta aqui. Tem que ser maior do que as outras que utilizámos? Sim, depende depois da, da corda do que da corda a usar. Okay. A nossa é uma 10, então estou a usar uma broca também 10. De 10. Vamos voltar a pôr o nosso burbequim aqui, não é? E vou medir. Eu quero ter dois pedaços de corda. O que eu faço é, nesta secção toda, temos 1 metro e... que eu disse há pouco. 1 metro e 17, acho 17, eu. Não eu acho que 17. Vamos dividir por 3, para ter 3 espaços. Eu já dividi, sei que são 39. Muito bem. Então, temos aqui. Vou aqui e vou medir aqui 39 e venho à outra, ao outro lado. Outro lado e 39 também. E assim vamos ficar com as cordas simétricas. Ficam nessa sim, vou só medir zona também o meio para ficar tudo bonitinho, não é? Aqui o meio da nossa madeira, que eu também já sei que é aqui 17,5. Ok, faço um xizinho para saber onde é que tem que é para não, explorar, para também conseguimos ver bem, não é? Sim. Pronto, e agora como é que vamos fazer? Podíamos furar só assim, mas eu não quero estragar a madeira. Vamos buscar aqui a nossa madeira de descarte. Novamente aqui o nosso ajudante, exato, não é? E vamos perfurar. Até te vou pedir assim uma ajudinha para tu me segurares aí. Sim. Vou apontar aqui. Estás pronta? Estou. Ok. Vamos fazer igual aqui deste lado. Repetir este passo na outra ripinha que temos horizontal. Que é para ser uma de um lado, outra do outro, não é? Exatamente, e a corda ficar ali a delimitar e o nosso charriot não abrir e não cair. Agora temos tudo pronto na nossa estrutura para começar a montar o nosso charriot. Ai, vamos ganhar um bocadinho de espaço, vamos para aqui. Ok. Vamos todas as peças e vamos começar a montar. Podes levar já estas. Ok. Vou levar aqui o resto. Vamos fazer primeiro, atrás só uma. E eu vou pôr uma aqui assim. Exato. Vou começar aqui a pôr já o nosso parafuso na furação que fizemos e agora ele vai encaixar aqui na nossa porca que tivemos a cravar. Vou apertar com uma chave de fendas. Aqui aconselho a não usarem máquina para não moer aqui toda a nossa madeira, porque a ideia é conseguirmos desmontar sempre esta estrutura, não é? E voltar a montá-la. E depois já apertamos tudo quando tivermos mais estrutura. Agora vou-te pedir sim para... vou buscar aqui outra. Eu agarro aqui nesta. E tu agarras neste lado, toma. Eu vou fazer exatamente igual aqui. Pôr mais um bocadinho. Estou só a pôr o parafuso de forma a conseguir encaixar agora aqui. Ok. E agora já é mais fácil de apertar. Até consigo segurar assim. Esta fase é sempre bom ter mais um par de mãos para nos ajudar. É verdade. Tanto... ou fazer encostado a algum sítio, mas é mais fácil se pedirem ajuda. Ah, sim. E às vezes as pessoas também gostam de fazer isto em casa, em família, não é? Sim. Com as crianças também, para aprenderem um pouquinho o gosto da bricolagem. Sim, meu filho com 3 anos adora já. Ah, é verdade? Adora. E fica chateado se nós não deixarmos ajudar. Pois, porque há crianças que depois ficam chateadas. Sim, querem também gosta em casa ajudar o máximo possível. Exatamente. Muito bem. E ele também já sabe fazer assim, por exemplo, a charriot ou coisas assim mais simples? Tem que lhe... imagina, se eu lhe disser, agora podes pôr este parafuso aqui. Ele faz o movimento e já sabe. Ah, onde é que aperta, onde é que desaperta. Com 3 aninhos. Com 3 aninhos. Bem, portanto, então agora vamos fazer. Temos esta estrutura, vamos fazer sim exatamente igual com o resto das madeiras que temos. Boa. Vamos encostar aqui assim atrás. Tirar esta. E mais uma desta, não é? Exato. Buscar aqui os parafusos e já a outra vamos precisar a seguir e fazer o mesmo passo. Estou a fazer isto com a mão esquerda. Mas... pronto, agora com esta estrutura consegues segurar? Consigo. Chegamos aqui mais para o pé. Vamos cruzá-las assim. Nós vamos só colocar a corda para não permitir que a estrutura abra e o charriot caia, mas podem colocar aqui uma madeira ou como eu estava a dizer, imagina em vez de termos só estes 4 furinhos para a corda, podemos fazer assim uma estereotomia, sabes? Cruzar assim umas cordas. Olha que engraçado! Olha, belas dicas aqui para o charriot. Ai, desculpa. Faz mal. Pronto, agora é só assim. Ok. Agora vamos colocar aqui. Ok. Bem, isso. Tá. Agora vamos ajustando
E agora, para ele não poder abrir e cair, é aqui que entra aqui a corda. As cordas, exatamente. Tinhas dito há pouco, não Sim. é? Sim. A ideia é medir a mesma distância nas duas cordas. Assim, vamos ajustando. Exato. Ele está aqui em cima do tapete. Pronto, assim está bom. Eu vou já medir aqui, mais ou menos, até uma distância confortável. Acho que ele assim está bom, não o abria mais. Vou ver, só assim, mais ou menos. Ele tem 51. Eu vou dar uma margem, vou cortar assim uns 60 cm, depois vamos ter que dar aqui um nó. Ah, vais dar de um lado ao outro? De um lado e depois no outro. E assim ele bate no nó e não abre. Muito bem. Então vá. Vou medir mesmo assim com uma fita métrica. Aqui nos 60. E vou usar um alicate para cortar. As cordas têm que ser todas assim desse género? Ou existe algum tipo de corda que também aconselhasse? Por exemplo, o sisal? Sim, pode ser. Assim, essas cordas naturais, não, acho que não tem assim... Ciência, desde que seja uma corda que limite, que não deixe que ele abra mais. Ok, tem, não pode ser, tipo, por exemplo, elástico nem nada, tem que ser... Pois, elástico... Tem que ser uma corda que faça ele força vai, sim, para Sim, vai acabar abrir. Por deixar de ter elasticidade e segurar, mas é capaz de cair o charrio, portanto, okay. Não, uma corda sem elástico. Sim. Ok... Essa corda preta parece-me bem. Até porque agora está muito na moda também a madeira natural com o preto. É, não é? O contraste é muito disso. Pronto, e agora, o que é que nós temos que fazer antes de a colocar aí? Queimar aqui as pontas, porque senão ela vai abrir. Ah, para também exatamente. Facilmente entrar... Sim, então eu vou usar um isqueiro. Cuidado, porque isto é plástico, não é? Então não ponham logo a mão, porque vai queimar. Eu até vou tentar não pôr a mão mesmo, porque eu sou perita a queimar-me. Vou só fazer assim. Ah, bom truque, boa dica. Truque. Que é para as pessoas não pensarem, ah, deixa ver se está quente. Exato. Sempre assim, queima mesmo. Exato. Queimar assim bem aqui. Para além das cordas, o que é que podíamos também colocar? Para além das cordas, podíamos pôr também madeira, podíamos pôr essa parte toda de outra cor e usar umas madeirinhas mais fininhas e criar assim um género de uma prateleira também, toda em madeirinhas, que lhe vai dar outro tipo de estrutura, portanto. Mas isso também ajuda, essas dicas que estás a dar também ajudam a que o charrio não abra. Exatamente, só que depois é mais difícil, nós este queríamos que ele fosse facilmente transportável, não é? Então tudo o que for acrescentar mais estrutura aí vai lhe dar mais estrutura, mas depois é mais coisas para desmontar. Agora a ideia é só passar a corda por aqui. Também podemos fechar mais um bocadinho se quiseres. Sim, e podem abrir mais este buraco se por acaso tiver ficado, nós usámos uma broca 10, podem mesmo com a mesma broca fazer assim, forçar um bocadinho mais, ele vai acabar por abrir, ok, senão, mas ele está a passar bem até. Pronto, agora a ideia é dar um nó aqui, depois se até podemos fechá-lo assim, um bocadinho, eu exato, dou o nó e depois voltamos a abrir. Porque agora assim vai, vamos... Os acabamentos teria de ser sempre nó ou podemos fazer outra coisa? Podem fazer outra coisa, até usar mais um bocadinho de corda e fazer aqui. Mas o nó eu acho que é o mais simples, não é? É o mais prático. E fica assim com um ar de... Foi uma coisa muito simples, mas vai ficar muito giro. Pronto, fazer exatamente igual deste lado. É e depois as um cordas? Fica terminado? Fica terminado, é só para cabides e decorar. Olha, também tenho aqui uns pretos muito giros, que até pode ir buscar um bocadinho o tom das cordas. Sim, assim, fica a combinar com as cordas, lá está. Depois exatamente. Até podemos combinar os cabides com a corda que colocamos em baixo. Vê-se muito também só estas partes aqui pintadas, o varão pintado de outra cor, agora imagina só ao limite. Partes de baixo. Exatamente. Joana, adorei, olha, está muito giro. A sério, acho que ficou aqui um projeto super original e fácil. E é uma coisa que ninguém vai ter mais igual. Não. Até porque podem fazer quatro que não, nenhum vai ficar igual, porque um vai ficar aqui com uma diferença, ou vão pintar, ou... Portanto, por isso é que é bom fazermos sempre nós estas coisas, assim com as nossas mãos. Eu gosto muito. Joana, muito obrigada pela tua presença aqui no nosso Dias das Bricolagens, mais uma vez. Ficámos super entusiasmados com este charrio. Já sabes, este charrio para mim. Eu ia desmontá-lo para levar, mas não. Mas percebeste, para desmontar é super fácil. É só retirar todas as... Estas, a cavilha, portanto, tiramos os nós, tiramos tudo, pegamos no, nas exatamente, coisas. Exatamente, podes só fechá-lo e levá-lo assim, mas eu acho que até se desmontares tudo... Reúnes as madeirinhas todas e olha, até usas as cordas para dar um nó à volta das madeiras. Não sei, só vais ter de me fazer umas instruçõezinhas que é para quando chegar a casa montar tudo. Não, tens que rever o vídeo, vais revendo o vídeo. Boa ideia, exatamente. E também pedimos às pessoas que quem quiser rever também pode fazer ver novamente este vídeo. Joana, muito obrigada mais uma vez pela tua presença. Adorei ter-te aqui no nosso Dias da Bricolagem. Obrigada. A todas as pessoas que estiveram a assistir, obrigada. Podem encontrar todos estes artigos em leroymerlin.pt e nas nossas lojas físicas. E caso tenham alguma questão, podem colocar que nós iremos responder. Obrigada e até à próxima!